Levantamento muito forte do São Paulo. Golpe de cabeça. Passou! Gol! De cabeça, ela passando a linha e o gol de empate do Bahia. Esse ângulo é mais difícil, mas vamos ter outros. Alexandre Oliveira, o comentarista esportivo. Gol do Gabriel, gol do Bahia. Daniel ao lado dele, ele preferiu o toque no Nivaldo. Na raça chegou o Gabriel. Camisa 6 do Fluminense. Cruzamento para a área da direção do Nivaldo. Toque para trás do Gabriel. Outra vez, o jogo do Grêmio Prudente é todo com Gustavo Laguna. Tome bola estilingada lá na ponta direita. Vai aparecer o Luiz. Vai para cima da marcação do zagueiro. Chega com ele por baixo, o Gabriel tentou tirar dali. Consegue fazer a proteção, vira o corpo. Corta essa bola por dentro. Ela volta a ficar para a equipe do Bahia. Gabriel. Lançamento longo. Põe essa bola aqui na ponta esquerda. Foi batida a marcação do Éder. Gustavo Laguna. Também bola cruzada para a área. Vai chegar detrás o Greik. Já corre com ele o Gabriel. Greik chega no fundo. Aí você tem Enclose. A proteção do Gabriel. Greik insiste. Briga pela bola. Cai. Vai para o chão. Aí vem o Prudente. Tenta o Greik por baixo. Chegou, travou, tirou o Dedé. Ela cai com o Gabriel. Começa a jogada lá para Vinícius Andrade. Um toque de cabeça de Gabriel.